Rapaz, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre essa questão da gastrite e também daquela famosa H. pylori. Certinho. A gastrite, assim como o refluxo, né, é, as coisas se imbricam. Então, assim, o comer rápido, esse tipos de alimentos que eu vou citar, os, os que fazem mal, digamos assim, os principais: né? café, fumar, bebida alcoólica, chocolate. O chocolatinho esquece para refluxo. Nossa. Tá? Vou explicar por tá porquê. o chocolate, chocolate, ele relaxa o esfíncter esofágico inferior. Ele é um relaxante da musculatura lisa intestinal. Então, a musculatura aqui em cima é a musculatura estriada. A musculatura que nós comandamos, a gente deglute quando a gente quer. a você não abre o esfíncter quando você quer. Abre o esfíncter! Abre! <laughs> você não tá mandando nele. A musculatura, ela vai de uma ordem de contração. A musculatura involuntária. Ela vai através de uma resposta voluntária em cima, mas aqui embaixo você não manda. Então, ele relaxa. Então, se você jantou, almoçou e comeu um chocolatinho, um Nescauzinho, o que, que vai acontecer? Essa musculatura vai abrir. Então, você vai ficar 30, 40 minutos com o esfinte aberto. Aí você pega e deita no sofá. Maravilha. Deita com o estômago cheio. O que, que vai acontecer? Vai Fica embora. lá, ó. Fica aqui. E você tá lá assistindo filme no Netflix, né? Ah, papa. Pronto, já era. Vai queimar o esôfago, você vai sentir, vai acordar à noite, vai dormir com aquela tosse seca. Acordar à noite, tô quase, tô quase, tô quase. Simples chocolatinho. Vamos lá. Crustáceos, siri, camarão, caranguejo. Todos os crustáceos fazem mal para a parede digestivo. Olha aí, galera. Pega essa dica aí. Hein? Não é coisa de adventista, não, viu? Ah, é... Eu vou explicar por quê. Ah, é... Os crustáceos são alergênicos. Todo mundo sabe disso. Então tem muita gente que é alérgica a crustáceos. Eu nunca vi ninguém falar que é alérgico a carne. Verdade. Eu ia falar, sou alérgico a carne de boi. Agora, alérgico. A camarão tem um tanto de gente. Eu sou. É. Por quê? Porque eles têm é, eles têm uma substância alergênica. Então, para você faz muito mal. Você pode empolar os olhos. Tá, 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 tá. Mas para quem não tem, digamos, quem não tem alergia, tá? Se eu comer, tá? eu não tenho a sua alergia. Uhum. Mas isso vai fazer mal para o meu aparelho digestivo, vai produzir mais histamina, que vai produzir mais ácido no meu estômago, que vai causar refluxo e vai causar gastrite. Tá? É, alguns medicamentos, principalmente os anti-inflamatórios. Então, o famoso diclofenaco, aspirina, o AS, cetoprofeno, ibuprofeno, tá? nimesulida. Então, todos os anti-inflamatórios não hormonais, esses são os principais, os mais comuns, os mais baratos. Tá? Quanto mais barato, infelizmente, nessa classe é pior, tá? porque eles não são seletivos, então, eles inibem toda a cascata. Não, ele, ele inibe a parte que está dando dor na gente, mas também inibe também a proteção do estômago. Então, não é bom esses anti-inflamatórios. Tem anti-inflamatórios melhores, mas via de regra, todos fazem mal tá? para o estômago e causam gastrite. Outra causa que causa gastrite, digamos que a pessoa seja light. A pessoa não come nada disso, só come saladinha, franguinho grelhado, é uma maravilha. A pessoa fitness, faz exercício, tudinho. Mas se você dá bom dia nele, bom dia para ele, bom dia, ele. bom dia! É uma pessoa nervosa, ansiosa, agoniada. Você vê na rua, você não vou nem <laughs> falar com ele, porque senão vou ele vai do me do dar do um lá. tiro, tá ele de vai dia. Então, a ansiedade, né? o estado emocional alterado, nosso cérebro manda ordem para o nosso estômago para produzir mais ácido. Mas por que isso? Por quê? É a chamada na medicina resposta metabólica ao estresse. Digamos que tem alguma pessoa aqui na rua caiu de moto aqui na nossa porta. SAMU vai pegar, vai levar para o hospital. Um dos medicamentos que a gente vai fazer nessa pessoa, independente da pessoa, a gente vai fazer remédio para gastrite na pessoa que está acidentada de moto. Ué, nem mal viu o cara vai fazer remédio de gastrite? Uhum. Porque quando você sofre um acidente, você tem uma resposta ao estresse. Então você já viu para aquela pessoa que teve um trauma, quebrou o braço não sentiu dor nenhuma? A uhum. adrenalina está lá em cima, a endorfina está lá em cima, o cara sai com a perna quebrada andando. Tá? E o ácido também está lá em cima. Então você tem que inibir esse ácido, que a pessoa pode fazer uma hemorragia digestiva pós-trauma. Pós -trauma. Agora imagina pós -trauma. a pessoa com uma ansiedade, ela não gosta do trabalho dela, não gosta dos colegas de trabalho, odeia o que faz, e ela fica ali fazendo por obrigação o tempo todo. Imagina aquele estresse na cabeça dela. O estômago dela está lá com ácido, tudo. adrenalina. Cortisol lá em cima, tudo lá em cima, todas as respostas ao estresse, todas lá em cima. A pessoa vai ter gastrite por causa da ansiedade. Então, tratar a ansiedade também é um fator. Então, são três sim. fatores. Vou chegar no h pylori que seria o terceiro. Sim, sim. Então, primeiro são os hábitos de vida, tá? estado emocional. Hum. E o terceiro, um único agente externo. Então, de três agentes, apenas um externo é o famoso H. pylori. O H. pylori é uma bactéria que adora ficar no nosso estômago. Por quê? Porque ela gosta de comer ureia. A ureia é uma substância que é a barreira de defesa do estômago. Então o estômago produz ácido, concorda? Para digerir os alimentos. Isso, isso. Imagina, você comeu uma carne agora e o ácido do estômago, o ácido clorídrico, que é muito forte, se botar um bloco de papel, aquele fura o bloco de papel. Ele destrói a carne. E por que, que não faz um buraco no estômago? Por Boa que, pena, Anderson? Verdade. Por quê? por quê? Eu já falei. Eu defender o Anderson aqui. É a ureia ah, vai isso. fazer o um bloqueio. Né? Tem uma barreira intestinal ah, aí. Isso. E isso, ah, ao mesmo tempo que ele produz o ácido, ele produz também uma substância que bloqueia, que dá uma proteção para a parede intestinal, que é a base de ureia. Uhum. E o H. pylori ele adora ureia, então ele come ureia. É tanto que o teste que a gente faz na endoscopia, o teste rápido para a detecção de H. pylori, a gente bota um fragmento da mucosa do estômago, tá? Da parte final do estômago, do antro, a gente pega e coloca num gel de ureia. Quando ele muda de cor, a gente fala a pessoa está com H. pylori, tá? E agora, agora o H. pylori, como é que transmite o H. pylori? Como é que você pega H. pylori? Rapaz, uma boa pergunta, inclusive me deixou curioso. Aí você que está nos assistindo, como se pega H. pylori? Como pega? Eu pergunta pega. É de, de milhões. Responde agora. Responde, pode, pode, responde. Responde, responde agora, uhum. tá? É, a maioria das pessoas pensa que pega na salada. É uma desculpa para não comer salada. Uma desculpa ah. maravilhosa, né? Não como salada fora de casa. Puxa, Mas a pessoa, minha só... desculpa, doutor. a pessoa só come <laughs> no restaurante todos os dias, né? Então nunca come salada, né? Então assim. Óbvio que a salada, como todos os alimentos, deve ser bem preparados, com higiene. Né? A salada, como não é cozida, realmente tem que ter um cuidado maior, óbvio. Tá? Mas a principal via de transmissão na idade é adulta, na criança, pode ser a criança, que apesar que hoje em dia as crianças nem andam na rua descalço, né? Difícil, né? Não sei. A maioria não anda. Uhum. Né? Mas assim, pegava muito em crianças que andam descalço, no meio da rua, mexe com bicho, com gato, cachorro, tá lá, o dia todo na rua. Pega. Mas nós adultos pegamos através de pessoa a pessoa. Não como o Covid, que eu poderia passar para você. Estando aqui, nós três aqui, quatro, tem um colega aqui, com um ar-condicionado, né? Não é o caso. Mas pessoa que é íntima a você. Porque o H. pylori está no seu aparelho digestivo, está na mucosa do seu nariz. Então, uma pessoa que beija na sua boca, tá? sua mulher, seu namorado, sua namorada, seu filho que deita aqui no seu peito e dorme no seu peito. Você pode passar para ele e ele passar para você. Então, contatos íntimos. Beijinho no rosto, beijinho na boca. Tá lá, ó, coxadinho, passa a capilória. Olha hum. só, eu quero abrir um parênteses aqui que eu já fui diagnosticado com a e tomei a medicação, e aí surgiu o um alerta aqui, né? Porque no caso, minha esposa estava tudo bem, tudo ok, não tinha nenhum sistema. É, é, nenhuma situação né? do intestino, da gástrica. Uhum. E aí a gente tá aqui entendendo que ela pode. Você pode ter passado para ele passar ela ter passado para ela... você. É. A diferença é que ela não teve sintomas. Exatamente. É uma questão de falha do tratamento. Às vezes o paciente vai, faz endoscopia, ele trata, aí depois ele repete pro o controle, aí aparece de novo a capila. Mas doutor, o remédio não fez efeito? Às vezes, na maioria das vezes, fez. Só que ele contaminou de novo. Geralmente contamina uma pessoa que está do lado com o marido, a esposa. E cuidando. aí a gente percebe a necessidade de fazer um acompanhamento familiar, digamos assim. Sim. Inclusive em questão de alimentação também, porque se o cara quiser melhorar a alimentação dele, só ele melhorar, e ele tá na, na família de quatro, cinco pessoas, coitado, não há quem resista, né? Todo mundo comendo batata frita e ele só na salada. Ô, <laughs> oh, rapaz. Só no arroz integral. Vai não pro céu se né? é, é <laughs> resistir. É muito difícil resistir. É difícil. Tem que entrar todo mundo na mesma, na mesma vibe aí, né? Exatamente. É, tá aí uma curiosidade, eu não sabia que a Gap se contrair assim, é né? Contato. Uhum. Fato íntimo. Íntimo, muito íntimo. bem, muito bem. É. <laughs>